Ó, pegou na outra já, ó. Vai ficar na estrada, né? Tanto ele quanto você mesmo. Hum? Agora. Ué, cadê a porra do bombeiro? Os caras não. Aí, ó, pegou fogo na esteira todinha. Puta, mano. Agora já foi, pai. Passar pra outra, caralho. Poxa, chama o bombeiro, mano. Nossa, já era, mano. Já vai passar pra outra já, mano. Acabou, não tem mais não. Castigo de Deus, sabia? É, com certeza é castigo de Deus, velho. Por que os caras colocam essa porra e vai pra lá, caralho? Coloca. Já era, mano. Até montar essa porra aí, mano. Eita bagaceira do caralho. Vai pegar fogo na outra, hein? Nada ali de cima, ó. Olha aí, ó. O que que o cara falou? Deixa o caminhão cheio, cadê? Ó? Ó, vai passar pra outra já, ó. Agora foi. Tchau, tem mais safra. Todo mundo pra casa.